Tô zoando, a gente já acordou já. Olá! Bem-vindos a mais um vídeo do nosso Mapa Carimbado. E a gente tá na madruga começando esse vídeo. São 4:30 da manhã e vamos para os geysers del Tatio. Por que que precisa ser tão cedo assim? Porque o vapor que sai debaixo da terra, quando iguala mais a temperatura do dia, né? Quando esquenta um pouquinho, ele para de ser visto. Então a gente precisa desse frio que tá fazendo pra poder enxergar. Então bora pra lá. Vamos lá, se você não me conhece, eu sou o Guto. Eu sou a Tati e juntos somos o Mapa Carimbado. E a gente mostra esse mundão aqui no Mapa Carimbado no YouTube e no nosso Instagram também. E a gente mostra como viajar pra esse mundão todo muito barato usando milhas aéreas. E a van passa bem cedinho no hotel. Passa 4:30, né? Eles começam a passar. É. Vai recolhendo a galera nos hotéis espalhados pela cidade. O nosso foi o segundo hotel, aí tem bem cedo. E a gente tá com várias camadas, porque lá faz muito frio, né? Eu tô com camiseta, uma blusa térmica, um fleece e o casacão. Chegamos! Vocês conseguem me ver? Eu tô aqui embaixo, tá? Tá menos 6:30 da manhã, menos 11 graus aqui em cima. Esse é o geyser mais alto do mundo. Existem 27 geysers no mundo, se não me engano. Esse é o terceiro maior. E a gente tá no mais alto do mundo, com mais de 4 mil metros de altitude. O cansaço não bateu, nem é o mal da altitude. Tá bem, tá de boa. Mesmo frio. Frio, tá bem frio. Olha, tem geysers aqui. Ah. A água sai aqui em formato de vapor, certo? E aí a gente fica aqui se aquecendo bonitinho no vapor, depois fica o quê? Úmido. E quando você tá no frio, o que que acontece com o que tá molhado? Congela. Então a gente não pode ficar muito tempo nesse vapor, a gente tem que ir circulando, mas que é gostoso, esquenta pra caramba. É um lugar lindo que a gente tá apaixonado, pagamos 15 mil pesos cada um pra entrar. E tá incluso no nosso tour, um dos passeios que a gente escolheu pra fazer com a agência Lucas Carvalho Chile, LC Chile, que preparou tudo pra gente, manda um briefing, ó, vai cheio de camada, e a gente veio. Estamos pelo menos bem avisados. Eu colocaria mais uma calça aqui embaixo. Eu também. Avisaram pra pôr três, mas eu coloquei três finas. E aqui, como tem vários, dezenas de geysers, de fumarilhos, né? A gente consegue ver em cada zona, o guia vai explicando pra gente uma coisa diferente, uma propriedade de cada um. Esse aqui, por exemplo, que tá com a água supitando ainda. Como ele solta alguns minerais, a tendência dele é ficar se tornar uma rocha mesmo, vai virar uma pedra aqui e ele vai ficar daquele jeito ali, ó. Eu fui pular aqui pra não pisar na água, mas tá congelado. Tem um pouquinho. Cuidado, pra não escorregar. Uhum. E aqui a gente tá pisando em uma zona realmente instável, que em alguns lugares você vê saindo fumaça do chão mesmo. E aí o guia tava explicando pra gente que a cada 5, 7 anos as trilhas são mudadas. Então isso aqui é estudado por geólogos sempre pra que seja seguro pros turistas e pra que continue sendo essa coisa maravilhosa e divulgada pra vocês também, né? E se tiver um terremoto muito grande aqui, isso aqui corre o risco de fechar pra sempre, né? É um patrimônio da natureza, então a gente tem que ter muito cuidado e respeitar essas delimitações das pedras. Olha, tá frio, viu? Tá difícil. E o guia tava explicando aqui que tem três tipos de geyser. Tem os geysers não tóxicos, os geysers tóxicos e os semitóxicos. Esse aqui é um não tóxico, mas mesmo que você fique ali perto da fumaça, respirando a fumaça por muito tempo, vai chegar um momento que você vai começar a passar mal, sentir enjoado, porque tem minerais saindo, né, na fumaça também, por exemplo, enxofre. Então você não pode ficar respirando isso por muito tempo. Mas aqui, assim, é seguro você caminhar, passear, isso não tem problema. Mas já tiveram alguns casos, antes de ter essas demarcações, de pessoas que vieram a ter acidentes aqui até morrer, porque caíram dentro do geyser, porque existem também geysers cíclicos. O que, que são esses geysers cíclicos? Que eles começam a sair água e fumaça, aí para, depois volta, aí para, depois volta, aí para. Aí o jovem cidadão tava lá, né, parou. Eu vou tirar foto com o geyser. Foi lá, tirar a fotinha, foi chegando pra trás, não tinha essas pedrinhas pra demarcar antes. Caiu. Aí, de repente, começou a sair água fervendo. E já vê o que é que aconteceu, né? Então, hoje é tudo demarcadinho, hoje é mais seguro, mas é bom ficar atento, né? Mas é um lugar bem interessante de se visitar.
Esse aqui atrás da gente é o maior geyser aqui. É o que sai mais fumaça, nem dá pra ver ele direito. Mais fumaça e mais água. Então, tá, fica até bem quentinho aqui em frente a ele. Mas aqui não tem aqueles geysers que sobem água muito... Que supitam água muito grande. Por quê? Muito grande, é muito alto. Porque a... Como que chama? A câmera magmática... Que, a magmática que é, onde é, mais pra, bem, é bem mais pra baixo. Aí depois tem o rio, né? Sim, aí o, a água passa por baixo e tal, só que fica bem e lá embaixo. E quando sobe, ela não sobe tanto acima da terra. Na volta do passeio dos geysers da Tatio, a gente parou aqui no Tatio, que é o vale, onde tem esse rio aqui, todas as vegetações. E aqui rolou também, naquela região ali, já rolou a mineração de enxofre. Então aquelas casinhas que tem lá, de onde moravam, onde os mineiros ficavam, né, durante a época de mineração. Aí depois que descobriram a pólvora, pararam de minerar enxofre, porque a pólvora faz mais sentido para dinamite, né, do que enxofre. E antigamente era um dos donos do minerador era italiano, então aqui também é conhecido como Putana. Putana é prostituta, né, em italiano. Então é justamente por causa disso, porque segundo o guia tinha os meninos prestavam serviço à comunidade. Aí. E ali atrás tem o único vulcão ativo da região, que é o Curquincalho. Eu vou deixar escrito aqui porque eu realmente não entendi, ele ainda tá de máscara e não tem internet para eu pesquisar certinho agora. Mas é aquele ali atrás, ó, que ainda tem uns geyserzinhos em cima dele. E é muito bonita essa região quando você olha para essa parte que se chama Tatio atualmente. Você percebe a imensidão, é incrível. Esse é o único vulcão ativo da região e por causa das câmaras magmáticas daquele vulcão que se formam os geysers del Tatio também. Que ficam lá, já faz uns 20 minutos que a gente está na estrada, né? Então ficam mais afastadinhos. Última parada aqui nos canyons e é muito, muito incrível. Olha essas imagens que o Guto está fazendo nesse momento, agachado aqui, olhando na sombra, de olho para não perder. Lá em cima a gente teve muito cuidado porque as gaivotas ficam atrás do drone achando que pode ser um pássaro pequeno, alguma presa fácil. Mas quase pegaram, né? A gente filmou pro Instagram, olha lá. Segue a gente no Instagram, inclusive, se você não segue, a gente posta em tempo real, no caso, quando tem internet, a gente posta tudo que a gente vive de uma forma diferente. Agora o drone tá chegando aqui, tá aterrissando, vou tentar mostrar. Tá aterrissando nada, vou tentar fazer um rasante ali embaixo. Se vocês verem mais de drone, é porque deu certo. Se não ver, é porque ele caiu e ficou ali. É. E essa é a última parada. Agora já são quase 11 horas. E a gente tem um outro passeio para fazer hoje, que está no título do vídeo, são as termas de Puritama. E aqui embaixo passam a água do rio que corre, que vem lá das termas de Puritama. Vou mostrar aqui um pouquinho de cima, mas pelo drone vocês vão ver muito melhor. Mais legal desse passeio é que a gente tem toda uma explicação, tem essas paradas na volta também, porque o passeio em si, olha o drone chegando, o passeio em si não é só o seu destino, que são os geysers, né? A gente pode mostrar aqui toda a experiência que a gente vive, mas o caminho, a estrada,
tudo que você vai vendo é muito enriquecedor, então vale muito a pena. E a gente recomenda muito que você feche com uma agência antes, porque tudo já fica personalizado para você e você não corre o risco também de chegar num passeio desprevenido, com roupa errada, faltando roupa, porque o frio é o maior frio que a gente já passou, né? É, nas mãos e nos pés. Por mais que eles tenham nos alertado, ainda faltou uma camadinha, uma luva mais quentinha e uma meia mais quente. E o drone tá chegando. Chegamos do passeio, foi muito bom. Eu não esperava as outras paradas, os lugares bem bonitos. Então, foi, né? Foi incrível. A gente com certeza indica esse passeio. Se for pra você escolher só alguns, esse tem que estar incluso. Mas espere frio. Espere extremidades bem geladas. Mas agora tá quente já em São Pedro. Agora já tá quente. Eu tô com 3 camadas de blusa aqui. Eu tirei tudo, só fiquei com as... preguiça. Por quê? Porque a gente desce na pracinha da Caracoles, da rua Caracoles, que é a principal. Então, ficar tirando pra ficar carregando... é trabalho. É. A gente tá a 3 minutinhos do hotel. E eu imagino que vocês tenham curtido esse passeio. A gente vai fazer uma tarde incrível. Vocês vão ver daqui a pouquinho. Agora a gente vai se organizar e almoçar, né? Então bora. Termas de Puritama é o nosso último passeio da viagem. Do Atacama, né? Exato, do Atacama. A gente já tem 2 outros vídeos aqui sobre o Atacama que a gente fez com os nossos outros passeios. Que eu imagino que você já tenha assistido. Se não assistiu, vai estar nos cards e na descrição do vídeo também. E a gente tá aqui descendo tipo uma trilhazinha. É uma trilha. É uma trilha aqui nas Termas de Puritama. E a gente Puritama. Tá do lado... O Puritama, tá... é, não é Puritana. Puritana, Ah, Tati, eu tava te perguntando. Mas tem um canyon aqui do lado, que a gente passou nele quando a gente tava voltando dos geysers, da Tati. Até, inclusive, na saída aqui tem uma placa apontando geyser da Tati lá pra cima. E aqui passa um riozinho, que a gente fez na parada desse canyon, que tem as águas, né, das termas de Puritama. É, e aí eles recomendam que você use um casaquinho e sapatos para trilha. Eu preferi colocar tênis, porque aquelas botinhas de trilha, elas são mais difíceis de colocar com o pé molhado depois. Uhum. Porque você sai da água, não vai secar completamente até colocar a bota. Então eu coloquei o tênis, mas escorrega, tá? Uma botinha dessas de trilha, de trekking, é melhor. Porque olha a descida que a gente tem que enfrentar do estacionamento até as termas. Essa é a descida. Eu já levei um escorregão, mas não cheguei a cair. Então tem que ter bastante cuidado, porque é... areia, terra, né? Misturada. E as termas ficam logo ali embaixo. Não é longe, mas é íngreme. É, mas se fosse pra cair, seria como bom quando eu estivesse filmando. Na hora eu não tava filmando, né? Então, sacanagem. Pode cair agora, fica à vontade. E aí são piscinas termais. A gente vai pra piscina 7 agora, que o guia falou pra gente ir. Na descida, todo santo ajuda, mas a gente veio lá de cima. Foi super rápido. E na volta? É o fitness do dia, né? Mais trekking. Mas não é reclamando, não. Estamos felizes, estamos passeando. O último passeio do Atacama tem que fechar com chave de ouro. Agora vamos ver se essa água é quentinha. Chegamos na nossa piscina, que é a número 7, mas quanto mais distante o número, mais descida você tem que fazer. Então eu já vim de tênis e provavelmente vou colocar a roupa aqui para subir, porque o banheiro é lá em cima, em frente à piscina 3. Mas agora vamos curtir essa água e pensa no frio depois. Tem várias piscinas lá para cima, né, que é reservada por grupo, uhum. Então o nosso grupo vai ficar nessa. E o que a gente recomenda? Vá para as piscinas de cima, talvez. Sabe por quê? Porque quem faz xixi lá de cima, vem tudo aqui pra baixo. Então essa aqui é uma das mais quentinhas. A mais quentinha é 8, porque tem xixi de todo mundo acumulado. Ela é bem morninha, assim, não tá quente, não. É porque o pessoal não começou a mijar ainda. Tardezinha de muito relax que a gente curtiu aqui e a gente encomenda... Encomendas, né? Encomendar uma piscina pra você. E a gente inclusive recomenda que você faça esse passeio no final da viagem, porque você cansa, né?
de passear muito, de andar muito. Então isso aqui você relaxa seu corpo, é bem gostoso. Tá frio? Ah. É muito frio. E adoro a aventureira do Atacama. Tem que trazer um fleece bem quentinho pra você colocar por cima depois. E uma calça, mas eu tô tranquila de bermuda. É, tá de boa de bermuda. Depois que sai lá e seca tudo, né? Tá de boa. É, mesmo sendo no inverno, agora deve estar o quê? Uns 15, 17 graus aqui. Então tá tranquilo. A gente coloca o fleece e já fica bem quente, tá? Se você não sabe o que é fleece, eu vou deixar escrito aqui pra você pesquisar e comprar o seu. Eu tenho um tipo uma batinha pra colocar por cima das camadas de roupa, sabe? E é o que me acompanhou aqui pelo Atacama. Super me ajudou. Nossos passeios pelo Atacama acabaram. Já estamos em São Pedro de Atacama. Vamos jantar agora, né? E encher o bucho. Vou mostrar pra vocês onde a gente vai jantar. E hoje é noite de segunda-feira. A cidade tá bem mais vazia. Olha lá, só. Tem ninguém. Então vamos lá, tô com fome. Viemos jantar hoje no restaurante Adobe. Como a gente não almoçou, só comemos de almoço, a gente comeu o cafezinho, o box que o hotel preparou pra gente. Então a gente tava com bastante fome. A gente já pediu de cara, de entrada, um vinho, um Merlot, da região de Colchagua. Bem gostoso, saborosinho. Quanto mais ele respira, mais saboroso ele fica. Pedimos também umas lulas empanadas com maionese de alcaparras, bem gostoso, nada amargo. E uma caldinha, tipo um caramelo de chanhar, que é uma árvore típica daqui. Esse caramelo é feito a partir do tronco dela. Uma moça falou isso pra gente na sorveteria. Se eu tiver errado, vocês me corrigem aqui nos comentários. Você já curtiu esse vídeo? Se você ainda não curtiu, eu vou brindar aqui enquanto você curte. Dá pra curtir da TV, do celular, de onde você estiver assistindo. E se você não é inscrito no nosso canal, também se inscreve e segue a gente no Instagram. Lá a gente compartilha muitas dicas legais também. A gente falou até sobre conversão de moeda, vale a pena seguir lá. Sobre preços. O vinho, 17 mil pesos. É, tudo você divide por 170, tá? Dá uma média de 100 reais o vinho. A entradinha de lulas deu 7 mil pesos. Dá mais ou menos 40 reais. Nossos pratos. O meu é um lomo vetado, que é uma carne com mais gordura ao lado, com espinafre salteado e tipo um risotinho de quinoa. E o do Guto é um filé, que chama filete aqui, com um molho de uma pimenta, que chama cacio de cabra, e umas batatinhas salteadas. O dele custa 15.500 mais ou menos pesos e o meu uns 19.500. Essa é a média dos preços dos pratos aqui. E o molho da minha carne é queijo roquefort, então é mais forte, mas combina gordura com a fitinância da quinoa e do espinafre, então vai dar super certo. É bem feito, o meu é tipo um risoto de quinoa com chanhar, eu tinha esquecido. E vem os pedacinhos dele mesmo, então é um pouco adocicado. Quando você for comer chanhar, você vai ver que é adocicado. O filé com o roquefort, perfeito. Agora os acompanhamentos são diferentes, o espinafre tá bem salgado. Por 100 reais um prato, eu esperava mais. Bom do molinho, ó, que dá pra... Molinho não, né, do caldinho, dá pra dar uma chuchada na batata e incremento o sabor. Mais a nota do prato, 6. Quem é casado vai entender agora. Sempre que sobra alguma coisa, quem come? Resumo do restaurante. Chegamos no hotel aqui e tal, porque na verdade é o cartão de memória que tava sem espaço, mas vamos lá. A gente precisava trocar o cartão de memória pra conversar também, né? A gente não curtiu tanto o restaurante, a entrada foi o ponto alto, com a maionesezinha de alcaparras, com uma redução ali de chanhar. Inclusive, vocês têm que provar chanhar. Tem uma torta no Empório Andino aqui, que a gente ganhou até da agência, né? Que a gente reservou os passeios. LC Chile, link tá na descrição. Uma torta de chanhar. Chanhar é uma árvore, e aí do tronco dela eles conseguem fazer xarope. Aqui tudo tem um efeito terapêutico, né? Eles falam do ricarica, do chanhar, enfim. Voltando, a gente gostou dessa entradinha, mas os pratos estavam meio sem graça. Um tava sem sal, um tinha mais sal. Mas a gente falou com o garçom, ele não deu moral, aí a gente conversou com a... Acho que é gerente, né? Ela falou, não, claro, as observações são importantes. Pediu desculpa. Mas a gente só falou com o garçom porque ele perguntou, só que ele não deu moral.
E aí, a gente imagina que vocês tenham curtido esse nosso ponto de vista do nosso dia aqui no Atacama, né, em São Pedro de Atacama. E fica mais um review. Esse foi o nosso último vídeo daqui do Atacama, só que a gente está indo para Santiago. Se você ainda não viu os outros vídeos do Atacama, tem link da playlist aí para você assistir. Estão no nosso canal. E a gente quer falar uma coisa, São Pedro de Atacama é o centro para você fazer todos os passeios aqui da região de Atacama e é uma cidade com muita estrutura. A gente foi ontem no restaurante La Picada del Indio, que tinha muito brasileiro também, hoje também tinha bastante, né? Tinha. Só que você vê que são pratos simples, tipo batata frita, isso a chorilhana. Picada. Batata frita com carne picadinha, com cebola, ovo frito em cima, um delicioso, prato típico, gostoso. Bem mais barato. Muito mais barato. A gente comeu bem ontem, gastou menos da metade do preço. Então, se você quer um restaurante mais requintado, tem alguns pratos lá que pareciam bem bonitos, né? O ceviche, o salmão era bem bonito. É. Não sei se é gostoso, a gente não comeu. No Adobe, pode ser uma boa, alguns pratos salvam. Mas se você quer algo mais barato e bem servido, o La Picada. La Picada del Indio. La Picada del Indio. A quinta foi no a quinta série que habita em mim. Ela saúda a quinta série que habita em você. A gente foi no Lola também, um restaurante e bar, né? Que é até karaokê. Tá no nosso noite. Primeiro vídeo tá aqui no do nosso Atacama. Primeiro vídeo aqui do Atacama, que a gente gostou bastante da empanada. Vocês vão ver no primeiro vídeo que vocês assistirem aí. Imaginamos que vocês tenham curtido esse vídeo, se não, deixou o seu like já. Já deixa. Segue a gente lá no Instagram também, porque tem muito conteúdo legal. E obrigado por ter assistido esse vídeo. Valeu e tchau!